Pronto. Oi, Damião, tudo bom? Não tenho feito cricketistas esses últimos dias porque ando bem atarefado aí, tanto que agora eu tô até jogando. Eu vou ver se depois eu já durmo mesmo. O Discord é bom, cara. Só tem que saber usar, sabe? O problema é que, sabe, assim como qualquer coisa, tem gente boa e gente ruim usando. Essa merda. Tanto que os meus grupos no Discord não tem problema nenhum deles, graças a Deus. Que não são aqueles grupos de pessoal falando merda. Esperando o camarada que vai jogar comigo se mover, né? Já postei aqui. Agora é só esperar. É, no caso. Ah, tá, maravilha. É, no caso de Marvels, eles botaram isso necessariamente porque eles não queriam agradar indiano, mas eles acabaram, tipo, ah, não, vamos botar uma família do subcontinente. Aqui, choose the state file. Espera aí, Brotopia full states. Se eu estender. Mesmo se eu estender, não. Meu amigo, velho, eu tenho uma sorte. Impossível ganhar assim, impossível. Primeiro lance, palma aí pra cima. Porra, vai tomar no cu. Put.
Puta que pariu, pelo menos um, né? Porra. Um zoom. Na casa do caralho. Tem nada pra mudar não, porra. Agora é o que importa. Meu Deus. Vamos essa bola, vai. Obrigado. Passando sufoco aqui com tudo isso. Tá. Cara, é bom. Cara, é bom. Na verdade, uma das questões que acontece nesse campeonato que eu disputo é que, por exemplo, tô disputando a segunda divisão. A segunda divisão é disputada pra cacete. Aí, por algum motivo, não pode disputar mais. Então, você acaba, no caso, caindo pra terceira divisão. Ah! Vamos tentar. Não sei, o medo deve ter feito uma merda gigante, mas tá bom. Aí esse camarada aí, ele escutava a segunda divisão. Passou. Isso! Que pena, cara. Não passou. Tá na bola e simplesmente nada. Fode. Vamos mais um menor.
esse é o meu problema, cara. Eu sou muito inconstante nesse jogo. André Ori. Não, ele vai colocar o André Ori porque ele vai tentar insistir no passe. O problema é que eu não conheço esse jogo tão bem a ponto de dizer, ah, ele vai fazer isso aqui. Ah, ele vai fazer não sei o que lá. Não conheço. Interceptação boa, caralho. Toda minha secundária tem boa interceptação. Toda minha secundária tem boa interceptação, mas esses arrombados não conseguem fazer uma. Sai Jones, entra o Williams. Não, agora o Williams é emprestado. Young. Pior, meu melhor secundário, que é o Tim McDonald, não tá bem. Mas em compensação, o John Taylor, que tá me salvando toda hora, tá ruim.
Acho que eu vou colocar o Tommy Chang no lugar dele. Os dois estão a mesma coisa se a gente vê assim. Mas... Boa, garoto! Boa, garoto! Agora... Sai Walsh, entra Young, sai Green... Entra... É, eu vou trocar... Taylor sai para entrar o time. É, o Grant Jones continua. Não foi a primeira descida. Do lado errado era pra ir pra cima. Era pra ir pra cima. Boa. Vamos de volta que eu vou esperar um milagre.